Fala, moçada forte! Fala aí, galera! Todo mundo tá conseguindo me ouvir de boa? Como estamos? Como estamos? Fala, Diomar! Chesco, Renan! Carlos Eduardo! Tamo junto! Vamos já começar uma aulazinha top. Qualquer um de vocês aí, dá o toque se vocês estão me ouvindo. Dá pra ouvir, dá pra ouvir. A gente vai falar um pouco sobre graduação negativa. Tem que bloquear aí. Eu peço a vocês, galera, que vocês desativem o áudio e caso vocês queiram fazer alguma pergunta ou falar, vocês uma tela, procura a tela que tem um círculo, clica, fala, depois desativa. Comprei esse calção lá no Beco da Coelho. Eduardo tá com o áudio ativado, Chesco. Eduardo tá com o áudio ativado. Cadê as frases, Lorde? Moçada, então é o seguinte, a gente, graças a Deus, estamos com previsões para o retorno, né? Logo, logo a gente vai estar de volta aí com todo o valor. Acabou que você não sabe me dizer. Como é que tem rebote? Carlos Eduardo. Tão bonitinho. Eduardo, ele igual de na moral, pai. Olha a luz, tá ficando bastante. Tá o gato e o pau, tá quebrando. E trabalhando, eu não tá de jeitinho, porque ele é coisado no Fotos, naquele coisa. Mas é de, no Google Fotos de quem? Esse aí, desativa aí o áudio dele. Tem como desativar, Ian, o áudio do Carlos Eduardo? Peraí. Meu áudio tá aberto, eu vi agora. Vixe. Foi mal aí, Alexandre. Fala aí, papai. Então, galera, vamos lá. Eu tô com o Léo aqui. A gente vai de novo usar ele como modelo. Vamos fazer um corte com graduações negativas. O nosso conhecido corte navalhado, né? Muita gente me perguntando sobre o navalhado. Uma das maiores perguntas que a galera chega no meu privado é assim: ei, Alexandre, qual a máquina boa para tirar a marca da navalha? Depois dessa aula vocês vão ver que é uma pergunta que não faz tanto sentido, né? De qual máquina a gente vai usar para estar tirando marca de navalha? Qualquer máquina tira a marca da navalha. A navalha em si, a navalha tira a marca de navalha. Então, a gente vai estar mostrando essa graduação de maneira simplificada, né? O ideal, o Léo, o cabelo dele é um pouco mais espaçado, né? Ele está um pouco calvo. Então, assim, não é um cabelo fácil de trabalhar no degradê, vocês sabem, mas todo cabelo a gente consegue um resultado bom. E o que vale são as técnicas, né? Eu vou passar as melhores técnicas. Como eu ia falando, galera, graças a Deus, a gente já está com previsão em mais ou menos final de julho para começo de agosto, a gente já está voltando com aulas presenciais lá no Instituto Mix, com os cuidados, devidos cuidados, é claro, né? As primeiras aulas a gente vai fazer uma revisão pancada, revisar muito conteúdo, porque eu sei que aqui online a gente não consegue pegar tudo, e muita gente perdeu o conteúdo. Então, a gente vai fazer uma revisão filé para daí sim a gente dar partido do nosso curso.
né, da melhor maneira possível. Eu acredito que é sucesso, né? Vou trazer o Léo para cá e a gente vai começar a trabalhar graduação. Graduações positivas e graduações negativas. Como assim? Vou explicar melhor para vocês. Toda graduação, você está com a máquina de corte aqui. E você trabalha ela com a máquina zero, alavanca para cima, né? Que é o zero baixo. E você trabalha nessa posição, é um zero neutro. Toda a graduação abaixo desse zero, a gente chama graduações negativas. E as graduações acima de zero, que é zero, 25, 50, com pente, 1, 2, 3, tudo isso, são graduações positivas. Quais seriam as graduações negativas? Graduações negativas, galera, é toda graduação abaixo da zero assim. Então, se eu uso a máquina assim, ó, eu já começo a minha graduação negativa. Se eu uso uma máquina de acabamento, graduação negativa. Se eu uso lâminas, graduação negativa. Shaver, graduação negativa. Então, vocês podem ver que a gente vai conseguir muita graduação, né? Muita graduação negativa, assim. Então, vou explicar a vocês da melhor maneira possível. Vou trazer o Léo para cá. A gente vai começar a falar e mostrar para vocês na prática. Olha, Léo. E aí, galera? Que fofinho, tu é doido. Meu primo tá me engordando. Moçada, é o seguinte, a gente vai começar a trabalhar uma base. A gente vai começar a trabalhar uma base para daí a gente começar a fazer a graduação. Vou começar com base e graduação superior. Então, freestylezinho que a gente fez. Então, eu vou trabalhar em cima disso aqui, né, para a gente conseguir uma base para poder trabalhar a graduação. Então, eu vou passar primeiramente, ó, máquina 1 até aqui em cima, ó. Professor, você não vai passar A2? Galera, A2 a gente vai passar lá em cima na conexão, ó. Finalzinho aqui, ó. Que eu vou trabalhar a graduação negativa do zero bem zero até em cima. Eu vou passar um e vou mostrar para vocês aqui. Sempre com o pente na mão, máquina na outra, ó. Máquina 1, pente 1, alavanca para cima, 1 baixo.
Agora, moçada, que eu fiz uma base na 1. E vou mostrar pra vocês essa base que eu fiz na 1. Eu venho sempre com um pentezinho limpando a máquina, com a escovinha. Essa escova, ela é só pra isso, viu? Mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Trabalhei a base na 1, até em cima aqui, ó. Aqui é minha graduação de 1,5 e 2, ó. Fiz a 1 até aqui, ó. Agora eu vou fazer uma marcação aqui, ó, na 0. 0 normal, ó. Alavanca pra aqui é 0 alta, 0, 0, 25, ó. Vou trabalhar 0. Ó. Se liga aí, ó. Se liga que esse comecinho, galera, é o pulo do gato, viu? Então, galera, aqui eu tenho a primeira graduação neutra. Tudo que eu graduar daqui para cima é graduação positiva. Tudo que eu graduar daqui para baixo, graduação negativa. Vocês estão entendendo? Agora, ó, eu vou começar a trabalhar antes de subir, vou fazer graduação negativa. E maquininha de acabamento, Panasoniczinha, galera, ó. Vou trabalhar uma graduação negativa aqui, ó. A máquina deitada, ó. Isso aqui pode ser com qualquer máquina de acabamento, galera. Alguns podem dizer que essa máquina não tira nada, ó. No vídeo vocês estão vendo, ó. Essa, ó, a marcação, ó. A marcação bem aqui, ó. Da máquina de acabamento para zero da máquina de corte, ó. Aqui é o macete, galera. Ó, daqui para baixo eu já posso passar a navalha. Por quê? Eu tô na graduação já pelada, ó. Extremamente negativo. Aqui é normal. Agora eu tenho que tirar primeiro essa marcação. Se eu trabalhei com a máquina deitada, agora eu vou trabalhar com a máquina na posição normal. Sempre o movimento em C. Peitinho, galera, ó. Fazendo e limpando, ó. Ou a nossa escovinha. Tô fazendo com a mão, galera, segurando. Trabalhando com a mão, segurando o celular com a outra, ó. Você me dá um descontinho aí que é cruel. Trabalhar aqui melhor, ó.
Essa máquina ela é muito baixa, ela é muito baixa mesmo. Então, eu trabalhei aqui essa parte. Trabalhei essa parte aqui, ó. Já tô com o meu corte, meio caminho andado. Meio caminho andado, galera. Se liga no que eu vou fazer agora, ó. Eu vou usar um pente para aproximar. Aqui eu tenho zero. Aqui eu tenho um. Eu vou usar um pente para aproximar a marcação. E o segundo para desmarcar. A primeira graduação que eu vou usar para aproximar é a zero alta, ó. Fazer bem pertinho para vocês verem o movimento, ó. Câmera lenta, ó. Chega bem pertinho, ó. E sai, ó. Movimento em C. Câmera lenta, ó. Mais detalhado do que isso é impossível, galera. Ó. Onde o cabelinho vai, ó, a gente vem trabalhando o contrário. Entrou, afastou. Entrou, afastou. Entrou, afastou. Entrou, ó, bem coladinho, vai abrindo, ó. Bem coladinho da cabeça, ó. Vai abrindo. Fade navalhado considerado um dos fades mais difíceis pelos barbeiros. E vocês vão vendo aqui, ó, que não é tão difícil. Encostou, abriu. Só demora mais um pouco. Tô fazendo, galera, bem devagarinho para poder vocês conseguir visualizar com perfeição. Lembrando que aqui eu não estou tirando a marcação. Estou aproximando os pentes. Eu vou usar um pente mais baixo, uma numeração de graduação mais baixa, para deixar bem. Ó, mas já está bem próximo. E finalzinho da nuca sempre é mais complicado um pouco. Aproximamos, ó. Agora eu vou usar um pente, ó. Usamos zero alto, agora eu vou usar 0,25, ó. Uma triscadinha na alavanca, ó. Fechado, aberto, ó. A metade, ó. Então a gente vem fazendo aquele mesmo movimento, ó. Chega lá, ó. Cuidado para não avançar até onde a gente foi com o outro pente, ó. Chegou, tirou. Chegou, tirou. Depois a gente faz uma leve conferência, galera, com o pente alto, ó. Mais rapidinho. É o que a gente chama de polimento.
Pra quem tem um pouco mais de experiência, né? Ó. Ainda vou trabalhar melhor, galera. Lembrando que ele tem um pouco de... começo de calvície, né? Aí tem menos cabelo nas regiões aqui atrás, ó. Máquina na metade, ó. Ele agradece isso. Graduação é sem pressa. Trabalhando, ó. Onde tem um pontinho escuro, você trabalha a região. Ó. Já já, galera. Eu vou começar essa parte aqui na navalha para vocês verem, ó. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou trabalhar essa parte aqui, ó. A graduação aqui tá pronta. Só que tá sujo, ó. Um pouquinho de cabelo a mais, um pouquinho de cabelo a mais. Como é que eu vou fazer? Vou trabalhar tesoura e pente, ó. Esse pente bem fininho aqui, ó. Eu vou trabalhar esses cantinhos, ó. Vou trabalhar esses cantinhos aqui e agora eu vou ter que botar o celular ali, porque eu tô com a mão no celular e trabalhando com a outra. Vou virar aqui e vocês vão ver como eu vou fazer. Agora, galera, eu vou usar uma tesoura 9 polegadas, fio navalha, ó. Ela é um pouco grande. Pra quem tenta fazer o degradê todo na máquina, galera, aprendeu a usar a tesoura. Faz a diferença. Deu um grau aqui na parte de baixo na tesoura. Agora eu vou usar o lado mais largo dela para trabalhar um pouco em cima.
mostrar pra vocês aqui a limpeza que a gente já fez, galera, ó. A gente já fez uma limpeza bacana com a tesoura. Agora aqui eu vou trabalhar a navalha e vou mostrar pra vocês. Eu vou preparar uma navalha aqui. Esse caso aqui eu não vou usar shave, galera. Eu vou usar água. Tentar mostrar pra vocês com a mão. Tentar mostrar pra vocês com a mão aqui como é que é, galera. Ó, a navalha, ela tem que vir paralela, ó. Bem paralela com a cabeça, ó. Aí vai descendo, ó. Aí vocês vão. Chega embaixo, você vai, ó. Ela bem paralela assim com a cabeça, aí quando vai chegando embaixo, vocês vão inclinando, ó. Essa parte aqui vocês estão vendo, ó. Vou já. Qualquer dúvida, galera, clica lá, chama no áudio aí que a gente vai responder. Eu tenho uma máquina aqui, galera, ó, que ela tem a lâmina como se fosse uma máquina de acabamento, ó. Se chama lâmina balde. Eu vou usar ela aqui, ó. E Alexandre, o senhor tá sem áudio aí, ó. Opa, foi mesmo. Ó, tô usando aqui uma máquina, ó. Como ela é, ó. Bem fininha, uma máquina de acabamento grande, ó. Vocês podem perceber que ela não tem alavanca, ela é só zero. E eu vou trabalhar aqui, ó. Aqui foi tudo feito na navalha, ó.
Eu poderia nem ter usado a navalha, eu poderia ter vindo direto nela, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Isso aqui, quem não tiver essa máquina, pode usar uma máquina de acabamento. Vou finalizar, galera, na shave, ó. Mais uma graduação negativa, ó. Eu fiz na navalha, mas eu poderia nem ter feito, ó. Mas se vocês vão ver, bem, tá bem próximo, ó. Mas ainda tem uns cabelinhos, ó. A shave que eu vou trabalhar aqui, ó. A shave, galera, é uma máquina que ela tira muito baixo, ó. Ela chega a tirar mais do que a navalha, ó, de diferença, ó. Eu tô fazendo bem difícil pra mim, porque tô com a mão no celular e a outra na máquina. Mas é bacana porque eu consigo mostrar de perto. Que a gente já tem essa dificuldade de a gente estar longe. Então, que a gente possa ver bem de perto. Ele tá aqui com a careba, galera, ó. A carebazinha, ó. Careba, ó, é quando, quando é na cabeça, ó. Quando é no pé, é pereba. Curuba é outra coisa. No cantinho, ó. Ela zera, galera. Ela corta zero baixo total. Tem gente que chega a não se dar bem com shave, porque é muito zero. E, então, assim, eu acho que deu para vocês entender o passo a passo do navalhado. O passo a passo da gente poder fazer uma graduação do zero da navalha até em cima. Não tem que ter máquina de acabamento para tirar a marcação de lâmina. Não existe a marcação de lâmina. Porque não existe, porque a gente está trabalhando a graduação, né? Eu vou mostrar para vocês mais algum detalhe aqui de acabamento. Vou trabalhar essa parte aqui, vou refazer a linha e vou mostrar para vocês esse corte.
Vou usar um lapisinho, galera, no acabamento para realçar aqui a ponta do iceberg. Mostrar para vocês aqui, ó. Deixa ela, pode deixar ela. Primeiro não tá faltando. Agora sim. Ó, galera. A gente trabalhou uma graduação, ó. Para vocês poderem ver, ó, a graduação da zero navalha, ó, graduaçãozinha, ó, a risca, ó. Espero, galera, que vocês tenham entendido, né, que vocês tenham entendido passo a passo. A gente vai rever essa técnica em sala de aula. Espero que tenha esclarecido a mente de vocês como o navalhado, o skin fade, não é algo tão difícil de se fazer, não é bicho de sete cabeças, é trabalhar legal. Eu vou terminar esse corte, vou fazer o outro lado, vou cortar em cima, mandar foto para vocês aí, hein? Tamo junto!